Vasculhando o local. Agora medimos a força deles. Atenção agora. Muitos inimigos revelados. De revelar a área. Esses resultados ajudam. Vários inimigos revelados. Com o alvo. Acertei o alvo. Drone de combate acionado. Atenção, temos companhia. Vasculhando. Com isso, vamos dar uma olhada melhor no perímetro. Cuidado, eles estão em maior número. O poder de fogo extra viria. Apareceu um recurso. Examinando a área. Vamos sair por cima com isso. Muitos inimigos revelados. Leitura chegando aí. Esses resultados ajudam. Tô movendo. É isso aí. Ativando visão noturna. Foi destruído.
bloqueada. Vou ativar minha visão noturna. Meus camaradas, avançando para atacar. Vou te matar pelo que você fez. Alvo em atividade. Ataquem. Vou ser minha vingança. Se escondendo. Aparece em mim. Caiu com um tiro. Drone de combate pronto. Escaparam por entre nossos dedos. Fugiram! Bateria esgotada do drone de combate. Vai fazer falta. Os exilados podem usar esse helicóptero para recapturar a região. Poder de fogo, Pixel. Pra mim tá ótimo.
Tô de óculos. A bateria acabou. O drone está fora de ação. É assim que eu gosto. Agora vai ficar fazendo falta. Eles vão ver só. Neutralizado. Tudo pronto aqui. Tá limpo. Já tô indo pra te curar. Tudo em ordem. Limpo. Muito obrigado. Aqui. Vou acionar a visão noturna. Hora de usar a visão noturna. Isso vai fazer uma bagunça.
Espero que dê certo. Varrendo o perímetro. Pelo menos nós estamos indo às cegas. Ghosts, temos o resultado. Espero que os exilados saibam pilotar isso. Os exilados consigam dar conta.